Eu estou aqui para convidá-los para participar do Tribunal Permanente dos Povos, uma organização com sede na Itália, que julgará nos dias 24 e 25, na Faculdade de Direito de São Paulo, o presidente Bolsonaro. Julgará por crime de genocídio contra os indígenas. Eu faço esse convite em nome da Comissão Arnes, do qual sou membro. É uma comissão de direitos humanos.